Projeto Acolher nasceu no ano passado, né, em 2022. Veio como um projeto dos nossos colaboradores. E a gente já tinha, né, há algum tempo a ideia de criar alguma coisa assim para convidar as famílias enlutadas, para dar um suporte psicológico mesmo para essas famílias, né? Então aí surgiu essa oportunidade e a gente criou, né, esse momento que é o Projeto Acolher. Falar sobre luto é muito importante. E nesse momento em que eles estão, né, iniciando esse processo, né, perderam alguém da família, um ente querido, é muito importante que eles saibam que podem sentir, né, que não existe um certo ou um errado para esse momento do luto. O importante é se permitir, né? É uma nova estrutura de vida que se forma a partir disso, é um novo aprendizado que a gente precisa encarar e nada melhor do que ser acolhido nesse momento, né, do que ser ouvido, do que ter esse momento de compartilhar essas histórias. Então, aqui no projeto, a gente ajuda com que os associados se sintam acolhidos e entendam como isso vai funcionando. Foi muito boa, uma experiência boa de dar uma paz. A gente aceita, melhora a situação, né? A gente fica mais calma também. Para mim, foi maravilhoso. Para fazer parte do Projeto Acolher, basta o associado, né, ser cliente associado em vida e entrar em contato conosco para fazer a sua inscrição. Então, mensalmente, a gente manda os convites e aí a pessoa, né, se a família se sentir à vontade, né, e precisar desse apoio, pode estar entrando em contato conosco e fazendo a sua inscrição. Nós, né, queremos convidar quem já participou ou quem tem interesse da comunidade que ainda não é associado, entre em contato com o pessoal do Envida, né, se manifeste através das redes sociais, que nós teremos o maior prazer de acolher vocês também nesse momento e poder compartilhar com vocês as nossas histórias aqui. É um momento bem interessante que eu tenho a certeza que vocês vão gostar. Venham, que isso aqui é muito bom. Vai ajudar bastante a pessoa que vem aqui aceitar a situação.